E no vídeo de hoje a gente vai aprender seis progressões de acordes fora do comum. Um grande material para você aproveitar, você que gosta de progressão harmônica. Fica comigo nessa aula que você não vai se arrepender. Vamos que vamos e solta a vinheta aí! Fala pessoal, beleza? Professor Evandro Nunes aqui, mais uma aula para vocês. E hoje eu trago uma aula super interessante de progressões harmônicas. Ou seja, vamos usar as harmonias, os acordes com progressões, tá? Para você encaixar nas músicas, compor as suas próprias músicas. E eu preparei nessa aula seis progressões muito legais, dando exemplos aí, colocando um ritmo base, show de bola, tá? Mas antes de iniciar a nossa aula, deixa ali o seu joinha, tá? Não esquece que é muito importante para mim. Deixa o seu like, se inscreve no canal e deixa depois o teu comentário logo após a aula me dizendo como é que foi a sua experiência. Então, vamos para a aula. Então, pessoal, estamos aqui na nossa aula, tá? E vamos trabalhar aqui com a mão esquerda, tá? Com a primeira progressão já de cara, tá? Uma progressão mais básica, tá? Vamos iniciar aí aos poucos, mais devagar, tá? Progressão de Dó maior, tá? Fá e Sol, tá? Vou colocar aqui uma base de acorde, ó, Dó, Fá e Sol, beleza? Aqui o campo harmônico, primeiro grau, Fá quarto grau e Sol quinto grau, ou seja, progressão 1, 4, 5, tá? Dó, Fá e Sol, tá? Eu vou colocar aqui um ritmo, tá? Ritmo aqui de pop, ó, essa batida aqui, ó, veja bem. Apenas essa primeira progressão simples, você já pode tirar ideias de músicas, tá? Você pode imaginar suas músicas, compor as suas músicas ou imaginar músicas que existam nessa progressão Dó, Fá, Sol. Volta pro Dó, Fá, Sol e assim por diante. E você pode cantarolar, olha só que legal, ó. Show de bola, né? Também você pode incrementar com a tua mão direita, tá, pessoal? Também fica muito, muito show se você fizer isso, tá? Então, use a sua mão direita, tá? Eu coloquei um som de piano com strings. Use a sua mão direita também junto e comece a incrementar, coloque um pedal de pressão pro som aguentar, pro som prolongar, que fica ainda melhor, tá? E você pode começar aos poucos, usando essas progressões, fazendo pequenos arranjos, tá? No teclado. Por exemplo, aqui, ó, nessa progressão que a gente já aprendeu, você pode fazer aqui com notas simples, tá? Primeiramente com um dedo só na mão direita, fazendo a progressão. Veja que interessante, olha só. Simples, simples, ó. Claro, depois você pode incrementar, pode colocar esse mesmo ritmo, fazer uma variação de bateria, colocar mais arranjos na mão direita que vai encher, vai incrementar muito mais. Por exemplo, assim. Legal, né, pessoal? Essa então é a nossa primeira progressão Dó, Fá e Sol, beleza?
Vamos agora para a nossa segunda progressão, um pouquinho mais complicado, com agora quatro acordes. Vamos lá. Estamos agora na segunda progressão e essa aqui é uma progressão trivial, fora do comum também, muito bacana, muito bonita, que é a progressão Dó, Lá menor, Fá e Sol. Ou seja, acrescentamos um acorde a mais, que é o Lá menor. E o Lá menor é o sexto grau. O Dó é o primeiro grau, o Lá menor sexto grau, Fá quarto e Sol quinto. Tá? Então, progressão 1, 6, 4, 5. E fica mais ou menos assim, com ritmo. Bonito, né? Dó, Lá menor, Fá e Sol. Você pode começar a brincar com o dedinho só da tua mão direita, treinando no teclado. Veja bem. Simples, simples. Olha só. Começa a incrementar. Pessoal, essa segunda progressão é muito bonita. Você pode brincar com essa progressão de Dó e outras notas do campo harmônico, seguindo essa sequência, tá? Do 1, 6, 4 e 5. Com certeza vai ser muito, muito show, tá? Então, essa é a segunda progressão para você, tá? Uma progressão bem ousada com agora quatro acordes, tá bom, pessoal? Então, se você está gostando da nossa aula e ainda não deu o seu joinha, não se esqueça de dar o teu like, que é muito importante para essa aula viralizar e chegar para mais pessoas. Combinado? Vamos para a nossa terceira progressão, tá? E essa progressão é um pouco mais diferente. Ela vai pegar acordes menores no começo e depois acordes maiores. Por exemplo, Lá menor, Ré menor, Sol e Dó. Veja bem, sexto grau, segundo grau, Ré menor, quinto grau, Sol e primeiro grau, Dó. Olha só que interessante. Vai ficar muito bonito, tá? Quando você colocar ritmo, tá? E não necessariamente você tem que usar esse ritmo que eu estou usando. Pode usar qualquer ritmo da sua preferência, tá? Até porque você vai começar a criar suas músicas, compor as suas músicas, então é muito importante que você pratique e treine, tá? Vamos lá então treinar com o ritmo, com essa sequência. Lá menor, Ré menor, Sol e Dó. Lá menor, Ré menor, Sol e Dó. Começa a brincar. Musiquinha, ó. Acabei de criar uma musiquinha. Ó. Veja que interessante. Show, pessoal, tá? Você cria, usa a sua imaginação, coloca timbres diferentes, sons diferentes, tá? Ritmo diferentes, você vai
explodir a sua mente, literalmente, tá? Usando essas sequências que eu estou te passando, tá, pessoal? A quarta sequência é uma sequência agora muito bonita, que ela faz uma terminação em Dó menor, tá? Uma terminação muito, muito linda essa sequência, tá? Geralmente usada para músicas religiosas, músicas mais calmas, músicas românticas, que vai fazer toda a diferença aí no seu teclado. Veja só a sequência agora. Sol maior, sem ritmo, tá? Olha só, sente só. Sol, Mi menor, Dó e Dó menor. Beleza? Bom, aqui eu estou usando agora o campo harmônico de Sol, tá? E no campo harmônico de Sol aqui vai pegar primeiro grau Sol, tá? Mi menor, sexto grau, tá? Eu vou fazer um empréstimo modal agora de Dó menor, tá? Que seria o quinto grau de Sol e Dó menor, certo? Então vai pegar Sol, Mi menor, quinto grau Dó e Dó menor. Tá? Para finalizar, como se estivesse finalizando a música, tá? Para depois voltar para o Sol, tá? Veja só que interessante que fica, olha só. Sol maior, Mi menor, Dó maior, Dó menor. Se você for fazer uma levadinha com a mão esquerda, veja que bonito, ó. Pode brincar também fazendo levada sem colocar ritmo também. E fazer com a tua mão direita devagar e começar a criar. Veja só que interessante. Olha que bonito. E aos poucos vai incrementando. Olha só. É muito lindo, tá? Use a sua imaginação, crie as suas músicas, tá? Imagine músicas que tenham essa sequência, tá? Coloque ritmo e use a sua imaginação. Fique à vontade. Show de bola, pessoal. Muito, muito bonita essa sequência, tá? A penúltima sequência agora é uma sequência diferenciada que pega acordes maiores no início, menores na penúltima e maior na última, tá? E a sequência é a seguinte. Dó, Sol, Ré menor e Fá, tá? Geralmente ela pode ser usada mais pop, tá? Mais dançante essa sequência. Por exemplo, aqui eu vou fazer a virada, ó. Sente só. Essa sequência penúltima sequência, primeiro grau Dó, quinto Sol, segundo grau Ré menor e quarto grau Fá, tá? Isso você vai ter que ter em mente, tá? Se você estuda o campo harmônico, tá? Então isso é muito importante também de você ter o campo harmônico em mãos, tá, pessoal? Então fica muito legal essa sequência, tá? Você faz acordes, os mesmos acordes em ambas as mãos, também já faz música, já cria música, já imagina músicas que existam nessa melodia, tá? E fica muito legal, olha só. Ó. Música.
Legal, não é, né? Show de bola, pessoal. E a última, tá? Vamos agora mudar um pouco o campo harmônico. Vamos pegar agora o campo harmônico de Ré maior e vamos acrescentar os seguintes acordes, a seguinte harmonia muito, muito linda, tá? Que seria essa aqui, ó. Ré maior, Si menor, Mi menor e Lá com sétima, tá? Ou seja, primeiro grau Ré, sexto grau Si menor, Mi menor, segundo grau e Lá com sétima, quinto grau, emprestamos aí o sétima, né? Do Lá, para enfeitar, tá? E veja que bonito que fica. Ré, Si menor, Mi menor, Lá com sétima, Ré maior, Si menor, Mi menor, Lá com sétima. Incrementa agora com a tua mão direita usando um dedinho só. Ré, Si menor, Mi menor e Lá. E começa a criar. Olha só. Você faz música. Olha que interessante. Muito show, tá? Até agora eu usei um tipo de ritmo, mas você pode criar outros ritmos, né? Sem problema nenhum, tá? Ó, um ritmo diferente, ó. Pode mudar a velocidade, tá? Fica a teu critério. Olha só. Legal, ó. Ré, Si menor, Mi menor e Lá com sétima. Gente, eu estou criando música em tempo real para vocês, tá? Essa música não existe, eu estou pensando aqui uma melodia, simplesmente colocando os acordes, tá? Dessa sequência harmônica, tá? Dessa progressão harmônica, tá? Então, estou criando aqui, você pode do outro lado ali criar do seu jeito, criar notas diferentes, tá? Criar melodias diferentes, então, esse conteúdo é muito mágico e merece o seu like, com certeza, tá? Se ainda não deu o teu like, dá lá o teu joinha, tá? Veja que bonito que fica, olha só. Muito bonito. Pode fazer uma virada. Ou seja, use e abuse dessas progressões harmônicas que são fora da curva, são fora de série. Use e abuse, volte o vídeo, pratique, tá? Anote tudo que eu passei para vocês, tá? E se você gostou, deixa o seu like, deixa o seu joinha, se inscreve no meu canal para mais novidades. Aulas sempre segundas, quartas e sextas, sempre 8 horas da noite. Fico hoje por aqui, grande abraço para vocês, nos vemos nas próximas aulas e nas próximas dicas. Tchau, pessoal!